imagem do Deus invisível, primogênito da criação. Tudo que existe dele foi criado, tudo aquilo que há na terra e céus, seja o que é visível ou invisível, quer os altos tronos, quer soberanias, sejam principados, sejam potestades, tudo foi criado, foi por meio dele, tudo é para ele. Ele é antes de tudo, tudo nele subsiste. Ele é a cabeça da igreja. Ele é o primogênito, o primeiro dentre os mortos, a fim de ter a primazia sobre tudo. Porque aprouve a Deus que nele residisse a plenitude, e que, havendo feito a paz pelo sangue de sua cruz, reconciliasse em Cristo consigo todas as coisas, tudo que existe na terra, todas as coisas no céu. Ele é a imagem do Deus invisível, primogênito da criação. Tudo que existe nele foi criado, tudo aquilo que há na terra e céus, seja o que é visível ou invisível, quer os altos tronos, quer soberanias, sejam principados, sejam potestades, tudo foi criado, foi por meio dele, tudo é para ele. Tudo foi criado, foi por meio dele, tudo é para ele. Tudo foi criado, foi por meio dele, tudo é para ele. E aí, gostou do vídeo? Dá um like, tem muito mais para você assistir, é só se inscrever aqui no nosso canal.